Oi, YouTube, salve, salve, bem-vindo mais um vídeo meu canal. Aí tu vai mostrar aqui da ano passado, até 2019. Tá, que vai mostrar aí, ó. Aqui, aí tu tá passando, tu vê aqui, viu? E esse aqui, ó. Tá 2019 que tá a espada. Esse aqui a espada desse. Vou comprar. Tem que vai ser ano passada que tá 2019. 2019 que tá vai comprar. Vou mostrar lá e vou ver, né? Esse aqui, ó. Comprar. E depois eu volto. Não, que eu vou mostrar lá. Isso aqui, cadê? Tem aqui, ó. Essa aqui, ó. Isso aí é de gás e é bold. Ele tá aí também, ó. Vai entrar isso aqui. Vai ter lá no shopping. Vou comprar uma loja. Tá aqui a espada e vai comprar a primeira. E a primeira é essa aqui, ó. Primeira. É que eu vou mostrar que vai ganhar. Quando ele ganha, aí tu vai voltar, então é barato. R$ 27. É barato. Quando voltar, vai tirar menos, vai ficar barato. Vai colocar tudinho. Tudinho, tudinho. Vai. Pronto. Bota a última. Bora, meu filho. Pronto. De R$ 14. Pelo barato, R$ 27, eu não compro nada. Agora se eu compro. Vai comprar. Comprei. Boa de bola. Comprei e ganhou. Ele ganhou a espada primeira. É top. Esse aqui pode fechar também. Fecha aí. Vai mostrar de novo. E tá aqui, ó. Ganhou que ganhou também, ó. Olha. Ganhou também, ó. Top demais, viu? Aqui, ó. Ganhou aqui, ó. Tá 1.450 estrelas. Boa de bola. Tá aqui, tu creve o canal. Deixe like, se inscreve no canal e já próximo vídeo. Valeu, fui!